2 pontinhos. Viu só, ET? Mas tá tranquilo, tá na, com folga pro quinto colocado. Tá susse. Tá tranquilo. Eu já falei aqui, no Curitiba já subiu. É, tem com certeza, subiu. Também acho. Subiu. Ah, subiu. É, isso aí. Subiu. E na rodada da Série B, que está em andamento ainda, mas já é possível atualizar as contas do Curitiba para o acesso. É isso aí. Por isso, vamos acionar o nosso matemático de plantão, Robson De Lazari. Está aqui recuperado com aquele probleminha na voz que ele teve, né? Tá tudo certo agora, ó lá. Tá tudo certo, Delinha? Tá evoluindo. Tá evoluindo, muito bem, tá tudo certo. Já. Bom, Delinha, aí, as contas do Coxa é fato, né? Tá cada vez mais simples ali o processo, né? É, o percentual, a probabilidade de acesso, um abraço para você, Kelly, Mauro, pro ET, para quem tá em casa, tá acompanhando o show de bola. A probabilidade de acesso é muito grande. Faltam 7 rodadas, o Curitiba tem 3 jogos em casa e 4 jogos fora de casa. Se vencer 2 dessas partidas, já tem chance de subir. Se vencer 3, com certeza garante o acesso. A vantagem para o vice-líder Botafogo é só de 2 pontos, mas a vantagem para o quinto colocado, que é exatamente o próximo adversário do Coxa, o CRB, é de 7 pontos. É uma vantagem bem folgada e, claro, para chegar ao acesso, qualquer lugar ali no G4 já vale. Mas o Coxa, obviamente, está na liderança faz tempo e briga para manter essa posição e o título. A gente tem até essa arte para a gente mostrar, 97% de chance de acesso e os jogos que faltam para o Coxa. CRB fora é o quinto colocado. Operário em casa, o Fantasma lutando contra o rebaixamento. Náutico fora, o Náutico ainda tem esperança do acesso. Goiás fora, outro time que está no G4. Brasil de Pelotas em casa, o Lanterna, e muito provavelmente a essa altura aí já vai estar rebaixado. CSA em casa, agora ainda tem chance de acesso. Talvez lá no fim do campeonato não tenha mais. E Ponte Preta fora, time que está lutando contra o rebaixamento. Não é uma tabela tão fácil, mas são 3 jogos em casa onde o Curitiba, por exemplo, contra o Sampaio Corrêa, foi absoluto e conseguiu uma vitória importantíssima na terça-feira. Então, 7 jogos para conseguir 2 vitórias, ficar muito mais perto, 3 vitórias ou 2 vitórias e alguns empates, garantir de vez o acesso. O Coxa, da matemática, está muito tranquilo e volta a campo só na próxima terça-feira contra o CRB fora de casa. Beleza, Delinha. Obrigado, Dela. Valeu. Bacana. Já dá pra ouvir bem. Reza a lenda que fazer a barba melhora a voz também. O caminhão de gilete vai cair aqui, né? Aqui na Vista Alegre. Beleza, Delinha. Valeu. Achei legal.